ia tão bem até aquele coelho aparecer. E ficaria melhor ainda se aquele magricelo não tivesse ligado o chuveiro, pois acho que agora fiquei resfriado. E aí, galera, como é que vocês vão? Tão tudo estudando pras porra das provas? E aí, Buzz, como foi dar uns pegas na Didi? Ela é bem gostosinha, né? Você tem que admitir. Oh, e a Charlene também não é nada mal, tipo, uau! Não, e Heinz, seu linguição? Você deu uns pegas na Alvina, curtiu bastante? Que imbecis! Acham que essas provas são importantes. Como se isso fosse o centro do universo e a vida deles dependessem disso. Eles acham que são livres. Mas não tem tempo pra cumprimentar um amigo, cambada de arrombados. Qual a graça de ficar tomando comprimidos pra ficar a noite toda acordada enquanto fica lendo um monte de papéis com o dedo enfiado no rabo? Ah, sim, eu ainda me lembro do quão inspirador e brilhante era toda essa história de filosofia e literatura e essa porra toda. E você acaba por achar tudo isso grandioso. Aí você vira um puta do intelectual e vai querer superar os outros cada dia mais, pois tem muitos outros intelectuais do caralho. E você perde anos e anos com a fuça enfiada nesses livros. Enquanto o mundo passa diante dos seus olhos. Enquanto tem tanta coisa pra se ver, tanta coisa pra descobrir, e garotas! E eu, um mero escritor, um poeta que deveria estar lá fora, se aventurando e desbravando o mundo, conhecendo todas suas diversidades e paradoxos, andando por todas as estradas da vida, e curtir mais as cidades, os campos e os riachos, e os oceanos. Pegar um monte de mina. Ai, meu Deus. Como poeta, é meu dever sair por aí e descobrir o mundo. Curtir a porra da vida enquanto há tempo, cara. Quer saber? Os meus dias de frouxo acabaram. A partir de hoje eu vou viver cada dia como se fosse o meu último dia. É, isso mesmo. Vai ser assim a partir de agora. Chega dessas merdas de aulinhas e todas essas redações e ficar sentado falando abobrinhas com um monte de hippies gordos e pretensiosos. Chega dessa merda de papelaiada escrita por um monte de gente que se acha intelectual. Ai meu Deus, o que eu acabei de fazer? Eu coloquei fogo em todos os meus cadernos e livros e agora não vai ter como eu estudar. Os meus pais vão me matar quando eu chegar em casa. Eu vou pegar um cobertor. O cobertor também tá pegando fogo. Eu acho que é melhor a gente chamar um bombeiro. É uma dublagem da Lua Cacete Produções. Opa, você aí, quer dar uma ajudinha no canal? Que tal você clicar naquele botão chamado Valeu, onde você pode doar R$2,50. Isso ajuda demais, valeu!